Teatro Antero de Carvalho, em representação do excelentíssimo Sr. Secretário de Estado da Cultura, Sr. Presidente da Câmara de São Pedro do Sul. Também tinha escrito Sr. Representante da Adrimag, mas fica aqui o recado. Sr. Presidente da União das Freguesias Santa Cruz da Trapa e São Cristóvão de Lafões, amigo Sr. Luís Teixeira, Sr. Luís César Teixeira, em representação da família doadora do espólio de César Rodrigues, que acaba de nos dar o seu testemunho emocionado e tão verdadeiro sobre a grande figura que foi, é e será César Rodrigues. Sr. Carlos Almeida, poeta-maior de Santa Cruz da Trapa. Minhas senhoras, meus senhores, caros amigos das freguesias que deram origem à União, destacaria, naturalmente, se me permitissem, o Sr. Vice-Presidente da União, o amigo Laurindo Almeida, a Sra. Vereadora da Cultura, a Dra. Teresa Sobrinho, tão ligada a esta terra, umbilicalmente ligada, e também os Srs. Doutores António Carlos Figueiredo e Adriano Azevedo, que estiveram na parte inicial também ao lado deste projeto, que belamente foi depois continuado por quem lhes sucedeu na autarquia. Foi com muito júbilo, mas bastante emoção, que aceitei o convite para proferir algumas palavras nesta ocasião singular. E fui-lo por escrito porque me impuseram um prazo curto e eu teria para falar aqui convosco, como acontece com os amigos, muitas e muitas horas. E, portanto, preferi restringir-me através da escrita. Cônscio da honra que me foi assim atribuída, fui invadido igualmente pelo sentimento indizível de saudade e de alegria, misto ao qual a minha idade avançada faculta a manifestação. De facto, nesta terra vivi importantes fases da minha evolução e maturação humana, entre a tímida adolescência, o rapazinho que aqui chegou pela primeira vez, e a maturidade responsável de um profissional comprometido com o ensino e investigação, marido, pai, enfim, uma pessoa séria, que aqui assistiu ao crescimento, a evolução paralela à sua própria, dos seus 6 filhos. De facto, foram mais de 40 anos de inolvidáveis férias, passadas na casa inicialmente solitária, no Alto do Pedregal, depois rodeada de outras residências. A casa que o talento literário de minha mãe apelidou de Casa da Era e a que a sabedoria popular sempre chamou a Casa do Alto, hoje habitada por amigos que, como nós, vieram da margem do Atlântico para se encantarem neste sopé da serra. Como um nevoeiro no val que o sol vai dissipando, surgem nítidas as memórias dos banhos, no Varoso, na levada de Teixeira ou junto à Ponte de Antigo, as escaladas na Serra da Grelheira, os piqueniques na Senhora da Guia, que mobilizavam a população inteira, que eram uma ocasião de desmandos gastronómicos consideráveis. As tardes de tertúlia sobre as carvalhas da Portela, na propriedade e na companhia dos amigos Lúcio de Freitas e Militão Ferreira de Almeida, as noites estreladas ou derramadas do ar, a que a quase inexistente iluminação pública não discutia a primazia, as longas leituras à sombra da Austrália, e se tempo já entrado, as esfolhadas à luz do Petromax, animadas pelos sons da gaita de beiços e, quiçá, do acordeão, e pelo coro espontâneo, que tão bem cultivava a hoje quase esquecida arte do descanso. Mas estas memórias seriam falsas cenas, cenários desertos, se não as povoassem as figuras humanas,
as pessoas que tornam válidas e vivas as recordações de tempos idos. Lembro, num rol muito incompleto, como já o fiz no prefácio do livro do Carlos Almeida, por exemplo, no centro do Calvário, o Sr. Joaquim Teixeira, o Sr. Joaquim da Botica, forte e digno, respeitado e ouvido, dono da farmácia que lhe sobreviveu e do notável Buick, que aqui em São Pedro do Sul enchia a estrada de pó, de padrão da canada, de maneira que nem se via, quando ele arrancava em alta velocidade, nem se via a estrada. O irmão dele, o Manuelzinho da Botica, imensamente popular, conhecia toda a gente. Quando alguém passava, ele dizia logo o nome, cumprimentava, e se possível ia dar um abracinho. E por isso era conhecido popularmente como o Bate Chapas, que batia nas costas de toda a gente. Da mesma família, o Dr. António Pascoal, um cirurgião famoso, que morreria cedo, em frente da Casa dos Teixeiros, a Pensão Barros, onde o casal e as suas filhas mantinham uma acolhedora hospedaria. Para além do comércio de secos e molhados e demais de quase tudo, ele tinha do outro lado da rua, debaixo dos Teixeiros, a Casa dos Teixeiros. Esta pensão desempenhou um papel cultural importante, porque durante os anos 40, e até ao fim da guerra, e mesmo depois para além do fim da guerra, atraiu imensa gente que vivia em Lisboa, particularmente estrangeiros, alemães, franceses, ingleses, que estavam encalhados em Lisboa e, devido à guerra, não podiam voltar aos seus países e que não tinham grandes posses. E vinham para esta excelente área, onde eram bem tratados pela família Barros, e onde havia uma cozinha farta e de boa qualidade. E gostava de este atrativo, foi um atrativo que trouxe. E então isto teve um grande papel também. Eram pessoas da pintura, eram pessoas não só aqueles que foram referidos, mas também a Alexandrina Berger, por exemplo. Vieram pessoas da literatura, vieram os diretores dos centros culturais da Itália, o professor Rossi, e da Alemanha, o professor Kaiser, em Lisboa. Vieram muita gente, construtores civis, construtores das obras do Porto, de Lisboa, etc. Essa gente convivia normalmente entre si. E também espantava a população local, que ficava um bocado surpresa quando via a eles e a elas andarem de calções curtos e fumar. Constituía normalmente um bocadinho de inovação. Hoje, e sobretudo depois porque alguns deles iam tomar banho na Ponte da Antinha à noite. Era o tempo em que havia verão e havia calor de noite. Havia muito mais gente que eu não queria referir, que naturalmente o Dr. Custódio Henriques, que era um clínico afadigado, a sua esposa, a professora Dona Maria de Lourdes, o clã dos Marques Teixeira, capitaneado pelo Dr. Manuel, influente político a nível nacional, afável Santa Cruzense. Quer ele, quer o irmão, que era conhecido pelo diminutivo, Luizinho, Luís Marques Teixeira. Tinham criado família, eram considerados, estimados, dentro da sociedade santa cruzense. Também havia o Joaquim Sobrinho, que era um poço de energia, o grande animador dos acontecimentos desportivos, o grande cidadão de Santa Cruz, o fundador do Santa Cruzense, que tem ali o lugar no Campo da Bola, aqui não se diz Campo de Futebol, é o Campo da Bola, que também dava para o tiro aos pombos, como vimos nas fotografias encantadoras que foram passadas. A professora Militão e a doutora Dulce, já me referi, eram os nossos mais próximos. O seu filho, hoje ilustre professor universitário, João Ferreira de Almeida, aprendeu a nadar comigo no Varoso, como muitos outros moços daqui de Santa Cruz da Praia. Muitas outras pessoas recordo, que se poderia dizer gente mais modesta, mas que deixam marcas indeléveis. A Maria e a Ermelinda, Lazeiras, que nos prestavam serviços domésticos. O Sr. Eduardo, cantoneiro e nosso vizinho. O Sr. Laurentino, trabalhador rural, pai do Dr. Aires, que conhecia poemas e escrevia cartas com elegante grafia. Uma cultura fantástica, este senhor. O Sr. Valgode, que era sapateiro e filósofo, e o
creio que o primo dele, Agostinho Valdor, bem feito lá, também foi a construção da escola que foi durante momentos. E muito mais, este rol é muito incompleto. É, são de broar de rostos e figuras. Mas devo ainda referir uma figura importante que era o Sr. Abimael. O Sr. Abimael foi durante muito tempo presidente da Junta de Freguesia, ativo e empenhado na defesa dos interesses locais e da justiça distributiva, porque era a época do racionamento. Nem na saúde, era uma época do racionamento dos bens alimentares. E o Sr. Abimael manteve-se absolutamente íntegro e ficou, ao contrário do que acontecia nos outros sítios, favores ou corrupções, e velava cuidadosamente pela justa distribuição e respeito pelas senhas. Lembro-me dos padres, de diversos padres, recordo sobretudo o padre Salomão e, muito mais recentemente, o Dr. Libório. O primeiro era um homem robusto que também foi o chefe da banda aqui em Santa Cruz. Ele é que mandava na banda e ele é que conseguia que a banda violista tocasse. Não sei se tocava bem, não me recordo, mas a fluidez leva-me a dizer que sim. É o segundo, uma figura de grande relevo pastoral e literário. Também a Luciana, a Dona Luciana, com o Manuel da Luciana, e a Fininha, cujas mãos saíam deliciosos biscoitos generosamente oferecidos à rapaziada. E o grande clã dos Amarais, alegres e fiéis companheiros de tantas festas. E os Carvalhas, o grande animador era o Luís. E a Dona Rita, a Dona Valentina. E permitam-me terminar com uma figura tão modesta, tão interessante, como era o Joaquim. Joaquim, que distribuía os programas e que cuidava do jardim aqui no Calvário, e que era um deficiente mental, e não me esquecia uma morada do sítio do Correto, que pegaria rapidamente os programas. Aqui, mencionava-se a custa de programas, quase ninguém tinha telefone. Portanto, quando alguém queria falar connosco, mandava um telegrama para o Correio. O Joaquim entregar o programa e dizia lá que esteja no posto com esta tarde. Já era autorizado para ter tempo. Imagina que eu tenho uma barba. O Sr. Padre Carlos não faz ideia nenhuma disto, que está a ver. Ah, bom. É o sítio que temos barba. Bom, para outro. Estas últimas referências trazem logo à minha memória os bailaricos que se improvisavam à roda de um gramofone e de discos que duravam apenas 3 minutos cada um. Então havia sempre um dos mais novos do nosso grupo, um rapaz que ainda não dançava, que ia para o gramofone para estar ali a dar o gramofone e botar os discos. Era uma função muito importante. Nós rodopiávamos, e assim aprendi a dominar a minha canhestra timidez e inaptidão para dançar, numa sala que estivesse livre, sobretudo na casa do povo, no primeiro andar da casa daquele lado, por cima da região portuguesa, depois na casa dos reis, que é a casa do professor Ferreira de Almeida, e aqui, neste mesmo espaço, Disse há pouco que foram 4 décadas de vivência santa-cruzense. Depois disso surgiu nas nossas vidas São Cristóvão de Lafões, onde já experimentámos quase outro tanto. Na verdade, já estamos há 30 anos em São Cristóvão de Lafões. Do nosso entusiasmo e empenho no restauro e reabilitação do mais vetusto mosteiro cisterciense português, não lhes falarei hoje especialmente, porque a palestra já vai longe. E, sobretudo, se por se tratar não do passado saudoso, que se referi até agora, mas do presente, que é pujante e intensamente vivido. A nossa dedicação a São Cristóvão não foi, nem poderia ser, uma traição a Santa Cruz, mas antes, um acrescento. Como na popular canção, poderíamos dizer que eu tenho 2 amores. E o recente acontecimento da união das duas freguesias,
veio legitimar ainda mais esta atitude afetiva. Já que agora só há um único amor, já não há dois amores, há um único. O que temos por estas duas terras, irmanadas no mesmo devir e nos mesmos projetos. Bem simbólica desta nova realidade é a participação nesta festa do grupo de cantares São Cristóvão da Fonte, que teremos ocasião de aplaudir dentro em pouco. É verdade? Bem, tinha-me constado. Penso, pouco mais terei para dizer para alívio dos meus pacientes ouvintes. De facto, já os oradores que me antecederam frisaram a importância e o significado desta inauguração. Mas não resisto a acrescentar algumas ideias. A primeira é que não há cultura sem livros. E por isso é particularmente feliz a coincidência da disponibilização de um espaço cultural com a abertura à fruição pública da biblioteca que tão justamente se chama César Livros. Assim, homenageando o notável bibliómano e colecionista, apaixonado cultor da literatura, que recordo como discreto e gentil habitante da acolhedora Quinta do Perdão. Assim se homenageia a sua memória e a generosidade da sua família, que doou a sua notável biblioteca, contendo algumas raras e magníficas edições, para além de sólidas coleções dos clássicos do século XIX e XX da literatura portuguesa. Quando visitei a maior biblioteca do mundo, que é a Biblioteca do Congresso de Washington, D.C., impressionou-me ver gravadas em gigantes letras de ouro, à roda da cúpula, a célebre frase de Thomas Jefferson, que foi seu fundador e presidente dos Estados Unidos. I cannot live without books. Não posso viver sem livros. É o que lá está escrito. Não posso viver sem livros. O mesmo se passa comigo. E o mesmo desejo a todos os que se encontram nesta sala. Certo que poderão ter uma vida serena e feliz se descobrirem no livro o manancial da sabedoria, que é muito mais que o saber. A sabedoria. O livro que nos dá conforto da alma, paz de espírito, sede de justiça e gozo da beleza, inspiração para o amor e ânsia de vida melhor. Tudo isto está à vossa disposição. Aproveitem. Este edifício, Centro Cultural, será, ao albergar a Biblioteca e a Casa do Povo, se assim o quiserdes, se o aceitardes como vosso, se o animardes com a vossa iniciativa, a vossa participação, o vosso entusiasmo, a vossa exigência crítica. Para tudo isso é necessária a vossa presença. Não se pode ser sem estar. Primeiro está sem presença. Sem estar, não se pode ser. Para tudo isso é necessária a vossa presença, a vossa dedicação, para que possa dizer que estáis à altura das vossas tradições, do exemplo que deixaram os vossos maiores. Os poetas, como sabem, têm a capacidade de adivinhar. Assim acontece com o admirado poeta Carlos Almeida, que na sua obra Santa Cruz da Trapa, verso e reverso, que tendes entre nós, dada à luz em 2013, portanto ainda falando do passado, e adivinhando o futuro, escreveu num poema sobre a Casa do Povo, poema que se encontra fixado em placa de xisto no exterior deste edifício, eu leio apenas estes dois estrofes. Parece que ele estava a adivinhar o que ia acontecer. Estante de mil livros de saberes escondidos, festas populares, de danças de roda, fitas a estrear, música da moda, caixinha de surpresas jamais esquecidas. A Casa do Povo não é de ninguém. Todos se enobrecem nas suas memórias. Um povo que escreveu suas próprias histórias. Terra que se preza, quer sempre bem. É preciso que queiram sempre bem esta casa que é vossa. Depois da poesia, não tenho mais nada para dizer. Acabo, pois, repetindo o que nos serviu de companhia e lenda nesta sessão. Já percebeu com quem bastava? Já está ali outra vez. Que é a união do passado glorioso ao futuro promissor.
é isto que importa. Pois assim seja, e bem-ajam pela vossa paciência. Muito obrigado. Como sabem, estamos em ensaios.